Oremos. Vamos, Pai que está nos céus, obrigado, porque nada pode nos separar do teu amor. Obrigado, Pai, porque temos a certeza de que o Senhor quer desenvolver em nós a espiritualidade certa para enfrentarmos os últimos dias da história da humanidade. Prepara-nos, Senhor, para o retorno do teu Filho Jesus. Limpa o nosso coração. Se for necessário, crie em nós um novo coração, mas que possamos pertencer ao Senhor. Fique conosco em nome de Cristo.